It's not a game, it's a rich thing. Sem medo. Mamãe veio de maiô de lá pra cá, queria entrar na banheira comigo. Não, minha velha. Meu momento de spa. Gente, que delícia. Papai Noel, então por isso que eu digo, a terra do Papai Noel nunca mais será a mesma, vai ser incrível.
Escutem música boa, de qualidade, vai deixar vocês mais inteligentes, acredito. Principalmente pra quem não gosta de ler. Vai por mim. O que é que tá? Gal Costa aí. Se passando por minha cabeça. Vai, né? O que é que há?